Bom, agora são 8 horas e 41 minutos em Campos. Nós estamos de volta com Folha no Ar, primeira edição. E hoje recebendo aqui o doutor Frederico Paes, que aliás, o Arnaldo falava aqui até internamente que o que tem de Frederico nesse governo aí vai ser uma complicação para a imprensa, né? Se bem que para a imprensa não, mas para o ouvinte, para o telespectador, para o leitor, tem que estar atento. Qual o Frederico que está lá? Enfim. Não, só para falar para o ouvinte, né? O Frederico é o Fred Rangel, que é vereador eleito. Aham. Uhum. É o Frederico Rangel também, Frederico Rangel, que é subsecretário de Educação, e o Frederico Paes, né, que está aqui como vice-prefeito. Então, na hora de falar besteira, deixa o Frederico. Então, Frederico Paes Rangel. Bom, pode até usar aquela máxima, né? Se um Frederico é bom, imagina. Mas o que a gente torce, sobretudo, é que vocês se deem bem aí, acertem todos os detalhes que precisam ser acertados, evidente, através de um governo sério. O Arnaldo, voltamos e justamente é sobre isso, os principais desafios deste novo governo, um dos assuntos deste bloco agora. A gente já está até estourando o tempo aqui, mas vou trazer então, vou dedicar esse bloco mais às perguntas do grupo, né, e eventuais perguntas que você tiver aí, Nogueira, de ouvintes também, vamos aproveitar esse bloco para a gente abordar essas questões. Vou começando aqui no grupo da Silvana Venâncio. Já que o senhor é da área da saúde, o que tem planejado para a atuação da prefeitura na questão do crescimento dos casos de Covid-19 em Campos? E na questão dos funcionários da saúde que reclamam por falta de salários, insumos, o que vocês irão fazer nessa questão? Nós já até abordamos isso no bloco anterior, mas vamos aqui falar de novo. A questão da Covid, ela tem que ser tratada de forma técnica, ouvindo os especialistas, ouvindo a academia, ouvindo quem entende do assunto. O político, por muitas vezes, atrapalha o combate ao coronavírus. A gente tem visto isso em alguns estados brasileiros e no próprio Brasil, com uma forma geral. A política tem que ficar fora disso. O político tem que ouvir os técnicos, os médicos, os profissionais da saúde para atuar no combate ao coronavírus. É claro que tem que pensar no comércio, pensar nas indústrias, na questão de geração de emprego, mas nunca perdendo o foco na saúde. O que é mais importante? É a vida humana, é a saúde. Então, nada é mais importante do que a vida. E nós vamos atuar, o governo do Vladimir vai atuar nesse sentido de sempre olhar e escutar e executar o que os técnicos vão nos recomendar. Então, é dessa forma que nós vamos agir na questão do combate ao coronavírus. Especificamente na valorização dos profissionais, eu também já havia falado, não tem como você cobrar dos profissionais de saúde se você não der condição de trabalho. Condição de trabalho é ter salário em dia, é ter insumos, né, materiais e medicamentos dentro dos hospitais, dentro dos postos de saúde. Na campanha, nós visitamos diversos pontos do município e encontramos postos fechados. Quando estava aberto, não tinha médico. Quando estava aberto, tinha médico, mas não tinha medicamento. Então, é muito importante o tratamento de saúde lá na ponta, né? Nos nossos postos, chamados postos de saúde, nossos PHs, nossos PUs, tem que funcionar de forma efetiva. Numa época de pandemia, Arnaldo, Cláudio, senhores ouvintes, não tem como a gente ter esses postos fechados. Essa é a determinação do Vladimir, que já a partir de, se possível, até agora mesmo na transição, nós vamos conversar com o prefeito Rafael para ver se a gente consegue abrir esses postos. Por muitas vezes, o cidadão do interior, nosso município tem 4 mil quilômetros quadrados, nós temos regiões a 50, 60 quilômetros do centro do município, e essas pessoas podem ser atendidas lá na ponta, né? A gente precisa capacitar, ter equipamentos, ter profissionais de saúde para atender os nossos munícipes lá na região deles. É uma coisa absurda um cidadão ter que se deslocar por muitas vezes apanhando ônibus, que não, antes é um problema seríssimo a questão do transporte, mas essas pessoas terem que se deslocar, às vezes, 1 hora, 2 horas de viagem para vir aqui no centro da cidade para ser atendido. E nós temos hoje, Campos tem hoje uma rede privilegiada de postos de saúde, as chamadas UPHs, que nós vamos estar levando a saúde lá na ponta.
e colocar o programa Estratégia de Saúde da Família para funcionar. Esse programa está sendo muito olhado, está sendo olhado de forma muito carinhosa pela nossa equipe de governo, que é um programa que leva a saúde lá na população, lá na ponta, onde essas equipes vão ter médicos, enfermeiros, dentistas, profissionais da saúde, para levar a saúde lá no interior, em todos os bairros do município. Hoje, Campos tem pouco mais do que 20 equipes, e nossa meta é chegar, pelo menos, no primeiro ao segundo ano de governo, a 100 equipes. Essas equipes, repito, ela, além de ter vários profissionais, ela existe recursos do governo federal. O dinheiro vem do governo federal para que seja implantado esse programa chamado Estratégia de Saúde da Família. Frederico, agora aqui é o Arnaldo Garcia. A gente vai diversificar bastante o assunto que vem, né, de ouvinte, então não tem uma sequência lógica de pauta, né? Sem problema. São perguntas variadas. Arnaldo Garcia coloca o seguinte: Campos precisa viver um novo tempo. E, na minha modesta opinião, nomes como o seu e dos secretários já escolhidos reforçam o olhar para a frente que o município tanto precisa. Qual a participação que o setor sucroalcooleiro, uma área que o senhor atua com sucesso, pode dar nessa arrancada que tanto precisamos? É o Arnaldo, né? Também, seu xará. Arnaldo, a importância do setor hoje nosso se vê por números. Nós hoje temos um orçamento previsto para 2021 da prefeitura, algo em torno aí de 1.600.000, 1.700.000. Só o setor sucroalcooleiro esse ano gerou, com 3 usinas no estado do Rio, R$500 milhões. E grande parte, 60% desse recurso, é pagamento de cana. Então, esse dinheiro fica para o produtor rural. É dinheiro que vai ser gasto diretamente no comércio local. Outros 30% é folha de pagamento, dinheiro gerado também na questão da mão de obra, como um todo, em toda a cadeia produtiva. Então, a gente vê que é um setor que, além de gerar muitos empregos, faz com que o dinheiro circule no município. Nós temos, às vezes, determinados segmentos que atuam na nossa cidade, mas o dinheiro vai para fora. O setor sucroalcooleiro, não, ele fica, o dinheiro circula na cidade. Eu costumo até brincar que o pessoal do comércio pergunta quando é que vai começar a moagem das usinas, porque eles sabem que o comércio gira, os trabalhadores compram na cidade. Vou dar um exemplo agora da rede Barcelos, atacadista. A rede Barcelos hoje compra o açúcar da Coagro. Hoje, 100% do açúcar que é vendido acho que, se não me engano, são 13 lojas, né, que eles têm aqui, vende açúcar da Coagro. Então, já usando um produto nosso, criado aqui, gerando emprego, o dinheiro circula dentro da cidade. Também a rede Barcelos hoje, nós estamos buscando, ele compra por mês quase R$6 milhões de hortifruti granjeiro, né, para ser vendido. Isso é coisa que ele compra e vende nas redes, não só na rede de supermercado, mas no atacado. Há um compromisso deles, que são empresários campistas, também em comprar produtos locais, desde que se tenha esse produto certificado. Então, nós vamos criar uma certificadora municipal, inicialmente uma certificadora municipal, que depois pode ser até passado para iniciativa privada, certificando a qualidade do produto. Nós hoje temos, por exemplo, em Juazeiro e Petrolina, produção de frutas que é vendida para o mundo todo. Mas por quê? Qual o sucesso que eles têm lá? São frutas selecionadas e certificadas. É isso que a gente quer fazer também para a nossa agricultura. Chamado SIM, né? Selo de inspeção municipal, né? Depois pode virar o SIM, selo de inspeção estadual. E ter a certificação, além de qualidade do produto, né? Saber que aquele produto tem uma origem conhecida, aonde que ele foi produzido, por qual produtor. Isso só valoriza a nossa produção. Então, respondendo ao Arnaldo, a questão, além de valorizar o setor sucroalcooleiro, a gente pretende valorizar o produtor rural com vocação regional para produção de hortifruti granjeiro, para produção de frutas. Eu acredito muito, repito, como agricultura para alternativa para o nosso município. Na mesma linha, tem a pergunta aqui do Tito Hinojosa: como você pensa a recuperação da Baixada Campista para a reabertura da Usina Paraíso?
É, a reabertura da usina Paraíso, ela não passa pelo município, né? Lógico, é uma iniciativa da Coagro, onde nós vamos estar reabrindo a usina, gerando ali pelo menos de 1.500 a 2.000 postos novos de trabalho. A usina está fechada há 3 anos. Nós vamos fazer inicialmente, para a produção de etanol, moendo algo em torno de 200 a 300 mil toneladas de cana. Já para 2022, com a moagem plena, aí sim produzir álcool e açúcar. É uma usina importante. O desenvolvimento da Baixada passa pela reabertura da usina Paraíso. Ela, além de ser gerador de emprego, ela gera renda para toda a região, não só para Tocos, Goitacás, mas para toda a Baixada Campista. E a gente vê uma carência muito grande de novos empregos naquela região. E nós vamos fazer isso com a reabertura da usina Paraíso. Arnaldo, tem aqui algum... Ah, desculpa. Quer seguir? Concluir. Vai lá. A questão também é da cana, o agronegócio, Frederico Atuba. Depois você traz a outra de ouvinte aí. É, Frederico, essa aqui é do José Renato Duarte. José Renato, que é advogado, servidor de carreira. É, ele coloca aqui: o senhor é responsável pela cooperativa que administra usinas em Campos, com geração de emprego e renda, o que é importantíssimo. A queima dos canaviais é uma realidade que atazana as donas de casas devido à poluição gerada. Agora, o senhor passa a ser responsável pela saúde do município. Como fará para resolver este problema ambiental que polui consideravelmente o ar e causa doenças nas populações, causa doenças na população? Eu vou responder pela Coagro, a usina que eu sou presidente, né? Nós já investimos mais de 40 milhões de reais em compra de equipamentos para o fim da queimada. Esse ano mesmo nós atuamos com 9 coletadeiras que colhem cana crua, né, sem queima. É, o fato de Campos ter pequenos produtores, isso dificulta a colheita mecânica, mas nós fizemos um convênio com a Universidade da Alemanha, onde já criamos um protótipo, uma máquina para atender o pequeno produtor. É, estamos agora reforçando esse convênio com a Alemanha, recurso externo também, para desenvolver novos equipamentos para o pequeno produtor não precisar queimar sua cana. O produtor, Arnaldo, ele sabe que queimar prejudica não só o meio ambiente, mas prejudica a saúde das pessoas, prejudica o próprio solo, né, onde ele planta a cana. Então há uma consciência hoje, uma consciência coletiva do produtor que é preciso acabar com a queimada, até porque ela é lei, né? O fim da queimada é lei e a lei tem que ser cumprida. Já a partir de 2022 não vai se poder mais queimar cana em nenhum local do município, do estado do Rio. Existe uma lei estadual, lei 5990 de 2011, onde previa a eliminação gradativa da queima. Nós na Coagro estamos atuando fortemente nisso. Por exemplo, nós compramos agora, ano passado, um equipamento que custou 6 milhões de reais, um investimento que nós fizemos. Também é um outro equipamento para atuar na colheita de cana, onde nós vamos receber a cana, poder receber a cana crua e cortada na mão. Por que que isso é importante? Porque também a gente está olhando a questão da geração de emprego. São empregos que vão ser mantidos no corte de cana. Repito, a cana sem queima, poder ser cortada crua, e o produtor rural sabe do que eu estou falando, é o corte manual, e levar essa cana para a usina, e a palha vai ser retirada lá, e essa palha vai ser queimada aí, sim, na caldeira da usina, gerando energia, onde a queima da biomassa vai estar gerando energia para produzir e até vender essa energia excedente. Valeu. Aqui na nossa página do Face tem uma série de comentários, tem inúmeros comentários aqui, congratulações aí pela vitória ontem. Tem aqui a Gracete Nunes, Ralf Bochentai, Clodomir Crespo também participando aqui, falando, desejando, né, felicidade, progresso. E tem uma série de... tem a Jeane Cordeiro, Pachola também cobra aí o esporte. Tem a Nice de Barcelo dando um balanço aqui na vida do senhor também, falando que o senhor já foi criador de rã. Já teve ranário lá em Travessão, né? E tem também aqui o Elvio Rangel dizendo o seguinte: falar é fácil,
A grana acabou. Vai tirar grana de onde? Boa pergunta para ser respondida. Né? E tem também mais aqui. A Dilson Gaia. Eu queria saber, nós temos uma usina funcionando, porque que aqui em Campos o açúcar é tão caro. E bom, por aí vai. Assim. Vamos lá. É basicamente isso que está aí. São duas questões, né? Do açúcar caro e outro de onde vai tirar o dinheiro para as ações isso, do governo. Boa, isso. Bom, o açúcar caro, na verdade, é caro para quem compra e barato para quem produz. Né? O açúcar, na verdade, hoje está com preço, eu diria, razoável, realmente, como o etanol também. Isso traz benefício para Campos, né? Campos hoje produz açúcar, produz etanol. E nós tivemos por muito tempo com preço muito baixo. Na verdade, o açúcar hoje, se você pegar R$1 o quilo, R$2 o quilo, é muito barato, né, para quem produz. Mas isso é uma questão que todas as commodities no mundo subiu de preço e o açúcar também não ficou fora. A questão da onde vem o dinheiro, né? Aí que é uma bela oportunidade de a gente falar um pouco sobre isso. O Vladimir tem uma capacidade hoje de articulação em Brasília muito forte, né? Ele, nos 2 anos que ele teve como deputado federal, você vê que ele atuou trazendo recursos para a nossa cidade, foram mais de 80 milhões em emendas parlamentares que ele trouxe. Agora mesmo, semana passada, já foi iniciado, dada a largada lá para iniciar as obras, da retomada das obras, né? Do prédio, do edifício ali, do novo prédio da UF, que é uma coisa muito importante para a nossa região, que além da questão da educação, de dar condição melhor de instalação da UF, vai gerar emprego na construção civil, né? Foram R$45 milhões foram trazidos para a retomada das obras da UF. Então isso faz com que haja geração de emprego e arrecadação de impostos para o nosso município. O Vladimir já tem o apoio de 3 senadores da República. Nós temos 15 deputados federais que se comprometeram a colocar emendas parlamentares para a nossa região. Existe a emenda de bancada, existe a emenda individual. É o chamado dinheiro novo, né? Uma coisa que essa articulação política do Vladimir em Brasília é muito forte. Por exemplo, o senador ontem já anunciou que vai colocar uma emenda de 5 milhões para a nossa cidade. Alguns deputados federais também já se comprometeram publicamente a colocar recursos não só na saúde, mas na questão de infraestrutura, de obras de saneamento básico. Então, é o dinheiro novo, e quando a gente fala em dinheiro novo, ele vem para investir na cidade, esse recurso vem para a nossa, como investimento, e gera emprego e gera arrecadação. Então, a gente tem que entender que quando a gente fala em dinheiro novo, não é só para se gastar com o público, com a administração pública, mas é para investimento na região. E quando você tem investimento na região, repito, há geração de emprego, a arrecadação de impostos aumenta, então isso faz circular a economia, vai aquecer a economia do nosso município, e eu tenho certeza, e é um desafio que o Vladimir lançou para a nossa equipe, para equilibrar as nossas contas públicas já em 2021. Esse é nosso objetivo, nós vamos buscar isso, eu acredito que é possível sim, repito, já a partir de 2021, equilibrar o orçamento de Campos entre o que se arrecada e o que se gasta. Fechou, Arnaldo. Então, são 9 horas em ponto. Fechamos por aqui, vamos tomar um café aí com açúcar Coagro. E a gente segue aí para mais um dia de luta. Doutor Frederico, agradecer o senhor aí sempre pelo carinho, disponibilidade. A gente liga ou manda uma mensagem, o senhor está sempre pronto a nos atender. E parabenizá-lo, né, pela vitória, mais uma vez. O pessoal está falando aqui da internet também para pedir música, porque é a terceira vitória, né? Primeiro turno, segundo turno e ontem no TSE. Tá, depois, se eu puder, até ou pede assessoria do senhor, ou o senhor mesmo acesse aí a nossa página, porque tem muito, mas muito comentário, tem muitos pedidos, olhe pela UBS,
de Ururaí, de, enfim. Vou olhar assim. Tem uma. Assim, que é, eu acho que o bacana nessa história toda é. Ó, tem aqui convide Frederico após um ano de governo também para vir dar entrevista. Maurício Batista. Com certeza vai ter. Menos de um ano, com certeza, né, Arnaldo? Com certeza. Perfeito. É o nosso papel. E desejar também ao senhor, né, muito boa sorte aí nessa nova empreitada, que de todas elas que eu pude acompanhar desde 2000 para cá, que é a época que eu o conheci bem de perto, né, e são quase, vamos dizer, são 20 anos que a gente já se conhece aí, eu conheço todas as etapas que o senhor passou, eu, pelo que sei também do seu potencial, assim como a maioria, com certeza acredita muito que vai dar certo. Boa sorte aí, mais uma vez um abraço, bom dia para o senhor. Obrigado, Cláudio Nogueira, Arnaldo, pela oportunidade, agradecer a Folha da Manhã, né, ao Grupo Folha, a Folha FM, que nos dá a oportunidade de trazer esclarecimento à população. E gostaria, Arnaldo, de aproveitar a grande audiência do programa, dizer que nós vamos governar para as pessoas, para os campistas. Nós tivemos ali mais de 120 mil votos, a eleição passou. Mas o que a gente quer, o Vladimir tem dito isso de forma bastante forte, que nós vamos pacificar a cidade. Campos precisa de paz, Campos precisa deixar essa guerra política um pouquinho de lado, pensar nisso daqui a 4 anos. A gente vai governar para todos, não só para aqueles que votaram com a gente, para aqueles que não foram votar, para os que votaram nos adversários. A nossa vontade é essa e é o que nós vamos fazer. Nós vamos ter um governo de união, de pacificação da cidade, escutando as pessoas, escutando todos os segmentos, aqueles que não votaram conosco, aqueles que votaram conosco, e nós queremos fazer uma cidade melhor para todos. É isso que a gente pretende fazer, é isso que o Vladimir tem dito nas reuniões internas. Não é coisa de... A campanha já passou, nós ganhamos as eleições, o TSE reverendou a nossa vitória. Então, repito, não está falando aqui, não é mais campanha, é ato, e que o Vladimir tem insistido muito nisso nas reuniões internas, onde ele tem dito, nós vamos fazer um governo voltado para todas as pessoas, escutando as pessoas, escutando a população, a demanda da população, e é assim que a gente quer atuar. Muito obrigado a todos, um bom dia aos ouvintes, e até uma próxima oportunidade. Arnaldo Neto, muito obrigado também, aí foram... vários programas, né? 15 dias, né? Quase. E né? Mais uma vez aí, obrigado pela participação hoje. Obrigado, você titular desse programa. Obrigado aí. Um bom dia para você e bom final de semana. Em tempo, Arnaldo. A férias do Aloysio já tá. Vamos dar cortar o ponto dele. Venceu. Segunda e tá de volta. Apesar de vocês fazerem um programa excepcional, né? Eu escuto, sou ouvinte do programa, mas o Aloysio faz falta também. Na segunda-feira ele tá de volta aí na segunda. Segunda eu tô aqui com vocês também, né? Segunda-feira. A gente está de volta às 7 da manhã, se Deus quiser. Frederico, mais uma vez, obrigado pela disponibilidade. Convidei com o Frederico desde segunda-feira, ó, vamos aguardar o TSE. Uhum. Sendo favorável, como parece, eu queria ouvir você na sexta-feira. A primeira entrevista completa, se pós decisão do TSE. E Frederico, como sempre, né, já entrevistamos o Frederico aqui em diversas oportunidades, seja pela área da saúde, seja pela área... a pauta acaba sendo difusa, né, porque a gente fala sobre economia e saúde muito do Frederico, e agora também nessa função de vice-prefeito. Então, agradecer ao Frederico, desejar também boa sorte aí ao novo governo, e desejar a todos um bom final de semana e até segunda-feira, se Deus quiser. Se Deus quiser, bom final de semana. E está marcado lá, hein, doutor Frederico, o almoço lá na fazenda de Camarão Select. Né? Vamos sim. Tá certo, amigo. Obrigado. Grande abraço. Bom final de semana a todos. Bom final de semana para o senhor também. Registrar aqui o Pachola Júnior, eu fiquei bem na dúvida, né? Então não comentei. Mas o Pachola é da década de 90, jogador de futebol do Americano, junto com o Leonardo, que saiu para o Santos, junto também do Odivan, que foi para o Vasco, o Pelica, que foi para o Fluminense, e tantos outros, né? Léo. Léo é o quê? Leonardo. Muito obrigado, Beto.
E a gente volta segunda-feira às... Mas eu sei que ele disse, ele tá comentando alguma coisa, acho que... É? Ele comentou, é isso que você está registrando? Eu estou registrando, porque ele comentou sobre a importância do esporte, falou aqui, né, o Pachola, né, falou sobre a importância, e a gente comentava também sobre o esporte aqui, o doutor abordou essa questão, e depois ele mandou aqui um abraço falando que é realmente ele, o jogador, ex-jogador do Americano. Bom, menino. São 9:06. Um bom dia a todos. Para você que continue ouvindo a Folha FM 98,3, a gente segue aqui até o meio-dia com muita música e informação no oferecimento dos laboratórios Plínio Bacelar e Clínica Proteus. Música.